Até a próxima, Deus queria ser bem-vindos ao Fisigma. Quem gostou, bate palma aí, valeu! Um abraço a todo mundo, felicidade, até a próxima, se Deus quiser. Vou preparar o palco aí pra próxima atração da noite. Domingão tem promoção aqui no Chique Bar, tá? Como eu falei agora há pouco. Até 9 da noite ninguém paga ingresso. Corta aí, gaúchão, vai lá!